Biblioteca Móvel de Cascais, ou BIC, como carinhosamente é chamada, vai levar o livro e a leitura a cerca de 800 alunos em 12 escolas do concelho. A Biblioteca Móvel de Cascais tem um percurso escolar que tem como objetivo apoiar as escolas que não têm biblioteca escolar e depois tem um percurso mais de proximidade à comunidade em geral, aos fins de semana, em que ao sábado de manhã está na Quinta da Lagoa e ao sábado à tarde está na Quinta da Carreira. O dia da biblioteca escolar foi assim assinalado na Escola Básica Bruno Nascimento, em Alcoitão, com o início do percurso escolar da Biblioteca Móvel de Cascais e a distribuição de cartões de leitor pelos alunos. Uma manhã diferente que terminou com a apresentação da peça O Lugar de Todas as Histórias, pela mão do Teatro Quadrilha. Este é um projeto que já nasceu há algum tempo e que teve que ver com uma lembrança que nós tivemos da atividade desenvolvida por Branquinho da Fonseca com a Biblioteca Móvel em Cascais e depois através da Biblioteca Móvel da Fundação Carlos Gulbenkian, que foi absolutamente fundamental para a formação de muitos leitores. E foi de facto em Cascais que se iniciou esta ideia extraordinária de permitir que as populações, muitas delas sem acesso mínimo à cultura, pudessem de facto ter a capacidade de o livro ir ao encontro delas. O Departamento de Bibliotecas, Arquivos e Bibliotecas desencadeou todo este processo para servir a população do concelho. E agora vamos, aqui é o momento em que o Sr. Presidente dá início a um novo trajeto que incluirá uma série de escolas, que é uma das preocupações principais, naturalmente, da Câmara Municipal de Cascais. E isto, de facto, pensamos nós, vem responder a muitas solicitações e necessidades que vão, a partir de agora, ficar resolvidas.